Nós agradecemos esse carinho, né? Nossa,
agradece. Em vez de ouvir o Sete Cidades, nós preferimos ouvir uma legião. Uma legião. Uma legião. Ficamos felizes, né? Ficamos felizes. É tudo liberado! Energia, né? Uma vibe tão positiva. Vocês estão curtindo? Tá bem legal pra vocês aí? Tanto quanto tá legal pra gente, né?